é a paciência. Fala para mim aí quem conseguiu entrar na escola na quinta, na primeira série e já no segundo ano já estava fazendo a fórmula de Bhaskara, já estava pensando o que que eu vou estudar na faculdade. Ah, não sei. Fala para mim se alguém fez a primeira série aí e já na segunda série já sabia o que queria para a vida, já sabia tudo sobre matemática, já sabia tudo sobre português, já sabia tudo sobre todas as matérias que tem na escola. Não sabia. E é a mesma coisa no emagrecimento. Quando você começa a emagrecer, agora eu vou usar minhas mãos. Quando você começa a emagrecer, ó, você tá lá e tá começando a emagrecer. Você começa a emagrecer e escolhe uma coisa, vai lá e pá, erra. Puxa vida, errei. Volta para a primeira série de novo. Vai lá, começa, é. Então entenda que todas as coisas que você fez até hoje, que você falhou, que você errou, que você não conseguiu passar de ano, ou seja, emagrecer, você voltou para a primeira série. E se você não tiver paciência de entender que, pô, eu errei e agora eu tenho que acertar, então eu tenho que fazer diferente. Então eu volto para a primeira série de novo, você vai ir até você. E depois que você passa da primeira série, depois que você emagrece, tem a segunda série. Tem a terceira série, tem a São quarta, coisas quinta, novas. sexta, são coisas novas, são desafios novos e você vai aprendendo cada vez mais. A diferença de quem consegue emagrecer para sempre e quem não consegue é quem tem paciência e quem não tem essa paciência. De entender que, pô, eu fui burro esse ano e não consegui, mesmo não Odeio, estudei, odeio. odeio, não estudei, não sentei na frente, fui e fiz uma coisa errada. Fiz uma coisa, sei lá, fiz jejum, fiz low carb, fiz coisas que realmente não fazem sentido, que eu não aguentei fazer na alimentação ou no treino, ou realmente não consegui controlar a minha cabeça. Enfim, então entenda que, pô, eu tô começando hoje, eu tô na primeira série. É, eu tenho que entender que eu tenho que ser o mais burro daqui. Eu tô aqui, eu tenho que aprender, entendeu? Porque senão a gente já chega nos lugares, por exemplo, na live do Diretamente, achando que você já sabe tudo, que você já sabe tudo que a gente vai falar, que tá tudo bem, que você já sabe tudo que tem que ser feito, você vai lá e erra de novo. E aí você não acredita que já tá na quinta série, mas você tá lá na primeira ainda. Nem sabe ler, não sabe nem escrever. Tá engatinhando no Entenderam? Não emagrecimento. começando. Então entenda que você tem que ter paciência nesse processo. Se você está começando hoje, tenha paciência. Espere uma semana. Porra, que eu errei? Vou para a próxima. Que eu errei? E assim você vai melhorando. Combinado?